pediu a lua em casamento, diz que já amava há muito tempo, desde a época dos dinossauros, pterodátilos, tiranossauros, quando nem existia a bicicleta, nem o velotrão, nem a motocicleta. Mas a lua achou aquilo tão estranho, uma bola quente que nem toma banho. Imagine só, tenha dó, pois meu coração não pertence a ninguém, sou a inspiração de todos os casais, dos grandes poetas aos mais normais. Sai pra lá, rapaz.